Olá, sou o PR, jogo nos Offset. A minha função é ser an Entrykiller. Olá, eu sou o Francisco OBJ Ramos e sou o ADLP dos Offset eSports. Sou o Ricardo Matos, dos Lynx, jogo nos Offset e sou o capitão, lurker e mais algumas coisas. Olá pessoal, meu nome é Tiago Moura, mais conhecido como Just, sou jogador dos Offset e jogo a ponta de lança, parte de tudo. Olá, sou o Nuno Gaspar, sou o Festal e sou o treinador da equipa dos Offset eSports. Não estava a brincar, não jogo a ponta de lança. Mais viciado na equipa é o Stado. Viciado somos todos, não é? Mas já estamos há tantos anos a jogar, não, acho que não há assim nenhum mais viciado que os outros. É o Stado. Deve ser o Stado. Ah, que fixe. Talento escondido da equipa. O PR canta. Canta muito bem o PR. As técnicas de engate do PR. O Stado sabe fazer uma boa mostra. Ah, o Stado! Acho que ninguém tem grandes rituais antes do jogo. Ninguém tem nenhum ritual estranho? Não sei o ritual de cada um ao certo. Acho que não temos nenhum ritual. Opa, provavelmente sou eu que gosto de fazer uma rezazinha antes de começar os jogos. Ah, o vegetal! O vegetal reza! Uma rezazinha. Ah, esqueci disso! Há mais picuinhas entre o PR e o Estado, que eles estão sempre a mudar de resoluções e miras e coisas assim. O mais picuinhos para mim é o Stadudo, que ele quer tudo perfeito e às vezes torna-se um bocadinho chato. In-game é o Stadudo, é o mais perfeccionista, mas fora do jogo é os Lynx, claramente. Picuinhas? Os Lynx? Com o setup? Se mexerem, ele dá logo fé. Não sei, talvez seja eu. Melhor gamer é o PR, é o PR. É o MVP da equipa. Melhor gamer, sem sombra de dúvidas, sou eu, não é? Uma hipótese. Gamer? Pá, gamer sou eu, que jogo um bocado tudo. Melhor gamer da equipa é o Just. Melhor gamer? Ah, somos todos. Somos todos.